Descubra um plano de ataque muito mais simples, saudável e sensato que o ajudará a aprender como perder peso de forma rápida e correta. Logo depois da vinheta, não há como negar que as dietas hipercalóricas são as piores para quem quer perder peso. Não importa o quão motivado você esteja para perder peso em um curto espaço de tempo, no quarto dia da regra da banana ou qualquer outra opção que você escolher, fazer algo com resultados rápidos parece muito mais atraente do que outras 24 horas de peito de frango. E espinafre. É por isso que vamos oferecer-lhe um plano que o ajudará ao prevaricação peso de forma rápida e segura. Nada de sumos detox, nada de aventureiros, apenas salsichas ou uma xícara de brócolis o dia todo, sim, isso existe. Conferir as nove estratégias abaixo: 9 maneiras de perder peso rapidamente sem fazer dieta. Um. Não almoça os mesmos alimentos, exceto vegetais, mais de uma vez por dia se você come torradas no café da manhã. Escolhe outro carboidrato integral, como arroz preto ou quinoa, no desjejum ou jantar. Se você adora manteiga de amendoim e geleia aventureiras como lanche pré-treino, opte por nozes para o resto do dia. Segundo Rania Bataine, autora de The On On Diet, ainda não disponível em português, ao limitar-se porções aventureiras de qualquer tipo de alimento, você automaticamente adiciona uma espécie de resolução de fracasso ao seu plano alimentar. Além disso, e mais importante ainda, esta estratégia adiciona diariamente uma gama mais ampla de nutrientes, aumentando a saciedade e os níveis de energia. 2. Alimentar-se legumes pelo menos quatro vezes por semana. No estudo do European Journal of Nutrition, as pessoas que seguiram uma dieta hipocalórica e incluíram quatro porções semanais de legumes na sua dieta perderam significativamente mais peso após quatro semanas do que aquelas que consomem legumes. Eles devoram o mesmo número de calorias, excluindo legumes. Garantir a perda de peso pode vir da fibra encontrada nas leguminosas e dos componentes antioxidantes, pois os pesquisadores descobriram que os grãos que gostam de vegetais tinham níveis mais baixos de inflamação associada à obesidade. Experimente adicionar grão de bico à salada, cozinhar lentilhas no vapor ou comer feijão por semana. 3. Dorme 8,5 horas por dia? Sim, você sabe que o sono afeta seu peso. Mas provavelmente não observei o quão veloz isso acontece. Um estudo da Annals of Internal Medicine mostra que são necessários apenas duas semanas de privação de sono para ter algum efeito na sua cintura. Neste estudo, homens e meninas prosseguiram uma dieta com controle calórico. Depois de 14 dias dormindo 5,5 ou 8,5 horas por noite, Ambos os grupos de zilches perderam cerca de 3 quilos. As mães que dormiram mais perderam duas vezes mais gordura do que as zilches que dormiram menos. 4. Beber um litro de água para cada 23 quilos de peso corporal, embora seja importante aumentar a ingestão de água para evitar excessos. Melhorar a digestão e manter seu metabolismo. Mas quando se trata de perder peso rapidamente, a água também é o melhor remédio. Coalizão anti-inchaço. Essas são as palavras de Kylie Brown, um treinador de San Diego mais conhecido por permitir que as celebridades se seque antes de aparecer em sessões de fotos e carpetes vermelhos. Isso porque quando suas células estão desidratadas, a primeira coisa que uma célula faz é capturar qualquer líquido, o que está em seu sistema que contribuiu para o rápido aumento. Ela recomenda beber um litro de água para cada 23 kg por dia. Consequentemente, se você pesa 79 kg, deve beber 3,5 litros de água. Definir metas lentas evita sobrecarregar o corpo de um só vez. 5. Evite sal e alimentos processados. Outra forma de reduzir o excesso de peso é manter os níveis saudáveis e de potássio em dia, brown. Para isso, ela recomenda limitar o consumo de alimentos processados, que tendem a apresentar altos níveis de ruído e evitar o sal nos alimentos do prato. Seguir esta estratégia de baixo teor de sal com uma alta ingestão de alimentos super ricos em potássio, como salmão e espinafre, e você vai perder peso a semana inteira, disse ele. 6. Efetue I por 20 minutos. O treinamento intervalado de alta intensidade é a melhor maneira de perder peso em tempo recorde. Segundo Taylor Gainor, cofundador do método LIT em Los Angeles, Estados Unidos, este exercício queima mais calorias por minuto do que outros exercícios, e a queima de calorias aumenta durante 48 horas após o treino. Com o tempo, o treinamento intervalado de alta intensidade edifica músculos, o que é ótimo para controle de peso, diz Brown. Sua prescrição exige que você executa esses exercícios o mais rápido possível burpees, agachamentos, estocadas, flexões por 20 segundos. Em seguida, descansou por 10 segundos e repita até que tenham passado 4 minutos. Cochilou por um minuto e repita por 4 rodadas sugere o um estudo da Universidade de Wisconsin-Lacrosse. 7. Evite massas, biscoitos e doces. Uma das maneiras mais fáceis de perder peso é reduzir a ingestão de carboidratos simples. As fontes a serem assistidas incluem massas de farinha branca, biscoitos, bolachas e açúcar. Nem é preciso dizer que os açúcares orgânicos nos alimentos podem prejudicar seus esforços para perder peso. No longo prazo, é bom que possa levar a uma retenção significante de água no curto prazo, diz Gainor. Você ficará surpreso com quanto peso você vai perder ao reduzir o açúcar, disse ela. 8. Alimentar-se carboidratos complexos, proteínas e gorduras a cada poucas horas. Almoçar refeições e lanches balanceados que contenham todos os três macronutrientes que seu corpo necessita todos os dias. Algumas horas são essenciais para abastecer seu corpo para um treino. Evite comer demais. Especialmente carboidratos simples, e manter um metabolismo rápido de acordo com Bataine. Experimente uma torrada integral, um ovo e um abacate no café da manhã, uma maçã com uma fatia de queijo no lanche e uma salada de espinafre com frango e azeite no desjejum. 9. Copular muitas nozes por dia. Em um estudo da Penn State, as pessoas que comem muitas amêndoas por dia perderam significativamente mais gordura da barriga durante seis semanas do que aquelas que seguiram uma dieta contendo menos nozes, mães com a mesma quantidade de nozes. Calorias. Embora o estudo tenha se concentrado no consumo de amêndoas, três outros tipos de vegetais, como nozes e pistache, também estão associados à melhor saúde e peso, graças às suas proteínas e gorduras saudáveis. Obrigada por assistir até aqui. Inscreva-se no canal e toque no sininho para receber alerta de novos vídeos. Deixe seu like no vídeo para fortalecer o canal. Beijos.